Fala pessoal, uma orientação bem bacana é a gente falar sobre o bruxismo. Muita gente não conhece, não sabe o que é. O bruxismo é nada mais do que ranger os dentes ou apertamento, pode ser diurno ou noturno. Qual que é o problema do bruxismo? É os desgastes incisais dos dentes, no caso, esses desgastes das pontas dos dentes, os dentes vão ficando curtos, problemas em articulação, que é essa articulação da ATM, pode promover dores de cabeça, dores no ouvido. O tratamento geralmente quando classificado ali como um caso simples, mais simples, usamos as plaquinhas para o bruxismo, como essa aqui, da qual é simples de fazer, basta a gente moldar o paciente, manda para o laboratório, em questões de 2 a 3 dias está pronto, a gente entrega para o paciente. Nesse caso, para a arcada superior, o paciente vai colocar na região superior e vai dormir com essa plaquinha. O bruxismo está relacionado muito também com as maloclusões dentárias ou maloclusões maxilares, também com o estresse, a ansiedade. Então, para casos muito severos, tomamos outras medidas, outras condutas. Beleza? Fica a dica, vamos lá.